Não ligue para ali pro lado, se vocês ouviram com barulho. Eu estava gravando outro vídeo, fizeram. Daí não deu, eu parei. Mas ó, eu coloquei a cola. Vocês vão precisar de cola, água barricada, água com bicarbonato de sódio, tinta corante caso vocês queiram colorir, uma colher e um potinho. Vamos precisar desses ingredientes. Daí nós vamos fazer assim, ó. Deixa aqui, né? Nós vamos mexer bem o corante. Eu vou colocar um pouco mais de corante, porque tá muito fraquinho também, não quero muito forte. Quando eu falo que não quero muito forte, fica bem forte, gente. Gente, eu tô usando tinta guache. Na minha outra slime eu usei corante laranja. Você pode usar tanto corante quanto tinta para você fazer suas coisas. Uma glitter, Coca-Cola, qualquer coisa que dê a cor, tá bom? Mexe. Agora vamos adicionar água com bicarbonato. Vou adicionar uma colher de chá. Água com bicarbonato. Vocês já vão entender. Vocês já estão perguntando se eu não coloco bicarbonato com água. Para ficar melhor. Não, gente, eu não coloco. Agora eu vou pegar a água barricada e vou colocar bem um pinguinho. Vou colocar 2 pingos. Só 2 pinguinhos eu coloquei e vou mexer bastante. Até esfriar na blusa. Ó, já começa a pegar a consistência de um slime. Vou colocar mais 2 pinguinhos. Foi 3. Agora eu vou mexer mais. Coloca a água barricada bem devagar. Já começar. Ó, já começou a pegar. Mexam bastante, porque você pode colocar muita água barricada sem querer e a slime pode ficar dura. Eu já vou mexer com a mão, porque minha aparência é assim. A ripa e a abelha. Tá. Mandaram 20 metros quadrados, não é 20 metros, é 12 metros. Eu pedi 12 metros lineares, só que eu pedi 15, né? Mas ia ficar sobrando bastante. Agora eu pedi 3 ripas, é 12 metros lineares. Tá. Coloca a colher ali e vamos adicionar mais água barricada. Só uma teia daquela ali dá pra você comprar 2 teias da que eu preciso. 1, 2 gotas e vamos mexer. Ó, a gente já começou a pegar bastante ponto. Olha isso, gente. Como já começou a pegar. Ó, mexam bastante tudo, até desgrudar tudinho do pote. E limpam o pote com slime mesmo, ó. Ó, a minha slime já desgrudou. Agora é só ir mexendo bastante. Tá pronto. Olha a fake. Agora eu não posso mais nada. Tá. A telha 1,10 por 2,44. Não, 2,44 por 50. Cacete, os caras pensam que a gente é louca. Então, a telha daquela lá é 13 real. Uma telha daquela, quanto que tá aqui? 44, 13 real uma telha daquela. Tá. Quando ela E a estiver textura bem do cimento ativada, eu linear. volto com... Gente, eu voltei. Olha isso já. Já ativei. Gente, usem um pano embaixo, tá? Eu tô usando um paninho. Não precisa ser tudo, não precisa caber tudo no pano. Tipo, eu tô usando um prato pra guardar minha outra slime, então aqui. Olha aqui. Ela para aí até eu vejo ele pra lá. Casa velha,
gente. Não ligue pelos barulhos. Eu vou falar de novo. Tipo, olha que linda. Tá. Essa daqui que acabou de aparecer, gente, é minha avó. Que eu tô hoje na casa dela. E vou ficar esse final de semana. Hoje é sábado. Olha que legal. Ela estica bastante. Fica muito boa. Se vocês quiserem, pode fazer um design branco. Eu fiz com cor. Tchau, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixe seu like. Tchau!